Este é o animal mais preguiçoso do planeta Terra. Até que a mágica acontece. O som inconfundível do queijo atingindo o chão. O radar de comida foi ativado com sucesso. A agilidade de um atleta olímpico alimentado puramente por laticínios. Um interceptador aerodinâmico implacável. Missão cumprida. O queijo foi neutralizado com sucesso. E o guerreiro retorna ao seu descanso merecido. Se o seu pet também é movido à comida, deixa um like e